Ele é mágico desde 2003, formado pela Academia Brasileira de Artes Mágicas. É um especialista no estilo de mágica de proximidade e já se apresentou em mais de 300 eventos. Atuou durante 3 anos como mágico oficial de um dos maiores hospitais brasileiros, que é o Hospital Albert Einstein, em São Paulo. A mágica encanta todos nós, mas principalmente as crianças. Então, tem uma criança do seu lado? Chama pra ver. Não tem? Libere a criança que tem dentro de você, porque eu tô recebendo aqui, muito bem acompanhado pela Bárbara Bombi, que é assistente de palco. Todo mágico tem que ter uma garota bonita ao lado. Eu tô recebendo o mágico Felipe Gouveia. Muito boa tarde a todos. Hoje nós teremos uma tarde mágica. E o primeiro número que eu vou apresentar para vocês é um número conhecido como metamorfose. Para esse número, nós usamos uma caixa de madeira. E para esse número, eu vou precisar da ajuda da minha partner, Bárbara. Calma. Ela tá aí dentro, não é possível. Tá aqui dentro. Mas tá tudo fechado. Pode dar uma olhada, tá tudo fechado aí, ó. Vou mostrar aqui a hora, mas por eu tô favor. Aqui dentro, eu vi, ó. Dá pra com câmera se mexer aqui e vir me mostrar, por favor? Vem aqui, ô loirinho. Vem cá, ô. Caminha com essa... Ô, Breno. Qual é o direito? Deixa eu soltar. Marcelo, Marcelo, libera esse menino pra andar. Olha aqui o cadeado. É o Luiz? Ô, Luiz, libera. Vem cá, sabe, você. Olha aqui, eu só queria mostrar que tá fechada com o cadeado. Abre antes que ela morra. Deixa eu abrir, é. Até chegar já morreu a menina. Já tirou. Um cadeado. Mas tá fechado com o cadeado dos dois lados. E ainda tem o fecho, hein? Caramba! Muito bom! Muito bom! Felipe, tá de microfone? Tá, sim, vem cá, sim. Vamos bater um papo. Deixa Esse eu só... é o Rick, que também ajuda aí. Vem cá, Rick. Trabalha com o Felipe há quanto tempo? Trabalha há uns 2 anos. 2 anos, já faz parte da equipe aqui. Legal, obrigada. Deixa eu soltar aqui a Bárbara. Muito bem, solta a Bárbara aí. Pronto. Valeu, Bárbara. Muito obrigada. Muito e vem cá, Felipe, conversar Opa. Comigo um pouquinho. Que legal, era o sonho? Era um sonho. Mas uma coisa que me chamou a atenção na sua apresentação foi dizer que você foi mágico oficial de um hospital, o Albert Einstein, em São Paulo, por 3 anos. Eu nem sabia que um hospital tinha como contratado um mágico oficial. Qual era o seu trabalho no hospital? Na verdade, nós trabalhávamos fazendo entretenimento com os pacientes, tá. Com as pessoas que iam até lá. Era qualquer paciente ou só crianças? Qualquer paciente. Tá.
Na realidade, era uma forma de tentar desviar a atenção daquele momento tenso que eles estavam passando e trazer um pouco de alegria, de encanto, né? E o que, que você notava com esses pacientes e os próprios médicos? A mágica ajudava de que maneira? Tinha coisas que eu ouvia quando eu trabalhei lá que eram as coisas mais incríveis. No quê, por exemplo? Assim, nossa, passou até a dor que eu tava sentindo na perna. Como se fosse eu que tivesse, né? E na realidade, assim, era uma forma mais de fazer o tempo passar, uma forma de fazer a pessoa esquecer daquele momento tenso, ou até a pessoa estava esperando alguém da família dela. Tá, e estava também aflita ali pelos corredores. Você andava pelo hospital levando alegria, né? Exatamente. Da mágica, o encanto da magia, da mágica. Exato. Agora, você fez curso. Exato. Eu falei aqui, onde que é? Na verdade, a Academia Brasileira de Artes Mágicas, ela não está mais funcionando. Que pena, por quê? Porque um dos fundadores, ele veio a falecer, que era o diretor principal, e acabou não tendo seguimento, não tinha muita gente. Nossa, lamentável, né? Tanta gente com, né, aptidão aí, com certeza. Agora sem poder, né? Existem outros cursos hoje no Brasil. Mas menores do que a academia. Exato. Como a academia E hoje em dia você se apresenta em eventos corporativos e não? Exato. Eu faço alguns eventos corporativos, faço eventos particulares também. Tá. A mágica tá em tudo, né? Desde uma festa de aniversário até a aparição de um carro ou de algum produto, lançamento. Eu fiquei muito aqui perto, até falei com a produção, falei, hoje eu tô pertinho, pego esse mágico, vou ver, mas não consegui. Mas criança é bem esperta. Sim. Então, você vai passar pelo crivo das crianças, já já, ok? Uou. Antes, já vou deixar aqui o telefone de contato. Legal. Para a sua festa, para o seu show, para a sua cidade, para o seu evento corporativo. Mágica encanta a todos. Faz até passador, não é? Com certeza. Anote o telefone, então, do Felipe. O site é felipemagicotudojunto.com.br e o telefone é São Paulo 011-966-456242. 966-456242. Aguarde aí que eu tenho uma plateia específica. Uou. De olho.